Olha a bomba, velho. Tem que buscar ela. Dei. Deixa isso. Estão dentro do B. Bom, está dentro do talho, está dentro do talho. Está dentro do B. Está dentro do talho, é. Olha, o scope está atrás. Ó. Está atrás do lado. Dentro do talho down. Dentro do talho down. No muro. Está bem. Está bem, está bem. Está dando aqui o sniper? Está cá, está lá atrás, no lado esquerdo do café. Está aí, cuidado. Caixa joga para trás, não, é suporte a salvar a equipa. Salvei o Krypton. Yeah. Scalton, cala-te um bocadinho, se faz favor. O scope está no muro outra vez, Arctic. Grande tiro. Em baixo, já. Bom, bom tiro, Skull. Grande tiro. Tem parecido um cavalo mesmo, mesmo assim. Oh, vou puxar no ar. Alguém está a meter smoke? Estou no ar. Estou atrás do ar já. Estão a ser na passagem, B. Caixa de gente, Skell. Não entrou ninguém na B. Cruza. Olha-me para lá. Espera aí só um bocadinho. Estão dentro da B. Viu agora um lado. Está a ser na B. Dá-me aqui ajuda na B. Vamos matar esses. Da B, dá-me. É que eu não sei isso. Olha, avançou. Scope down. Tens a mala aí. Vamos para isso, gente. Olha aí, Skeleton. Está no meio da rua, está toda a sur. O que é que tu fazes? Puta, ele apanhou a shotgun e apanhou a scope. Então, mas como é que tu estás a fazer, Bruno? Eu não percebo. Olha a mala. A sério? Foda-se, está aqui um gajo a rushar esta merda. Zero. Era esse? É, matei um a rushar. Não, já devia ser esse. Está um BP por trás, BP azul. Está a B. Está atrás, estiver está atrás das escadas. Agacho. Não estás, está bem. O scope está cá atrás. Mas são dois, onde é que está o outro? Olha, o Sainz vai matar o atrás. Oh, o pai estava aqui. Está down nesse. Vai. Só falta o sniper. Onde é que ele está? Reagiu-me quando saltou. Como é que eu conheço? Oh, puta, isso ficou para trás, velho. Olha aqui o ai, que mal, está a rushar zero, já passou zero. Que falha. Peraí. Oh, sério? Sério?
Só fazer dois rounds agora, só chegou. Eu tenho. Diz. Eu tenho uma sina para morrer pela smoke. Vai por dentro da casa. Vai por dentro da casa, pô. Isso é muito bom. É, pois é, mas é melhor do que morrer. É um gajo a rushar o zero. Direito para trás do ar. O que está lá atrás, atrás do CS, ou se quer. Tem o quê? O que está atrás do CS. Ah, está um gajo no meio da rua, dá um. Estão dois. Estão um no A em baixo e está outro atrás do A. A em baixo dá um, está um atrás do A. Não esqueças do outro. Está aqui um zero. Esquerda, esquerda, Isa, esquerda. Oh, porque esse louco não. Como é então? Alô? Está aqui no deserto, não. Está à esquerda, esquerda, Isa. Tá, não é em cima. Já, mas está na parte. Não está na esquerda, não sei aonde. Ah, vocês são cegos, meu. Ele passou no zero. Estou a olhar aqui. Passou nada. Chiu. Pronto. Agora que estava a zero. Pronto, é que passou, eu enganei-me. Eu só ouvi o passou, não ouvi, eu enganei-me. Ah. Estás a matar umas netinhas de tudo. Ai. Um zero down. Vou voltar. Ei, quem é que matou? Explosives planted. Fui eu. Olha, escuta a quadrada, sai, sai. Deixa eu passar por cima aqui. Ai, que headshot, man. Ei, HS, man. The gunshot. Funny. É filha da puta, velho. É lá. Ficou o filhão com o skill. Também não é difícil. Ah, vá, bora. Oh, Cristian. Qual é o próximo mapa? Oh, Cristian. Oh, Cristian. O que é? O que mata até esse aqui, não? Pelo carro, vais explodir aqui atrás. Almozias. Matei. Scope, está no quarto. É o scope. Dei uns tiros, Isa. É. Caga, já nem nada. Estão os dois? Estão os dois, não estão? Está um quarto. Eu não vejo. Está catável. Está-se a vir. Vou passar para a B logo. Mete a smoke, Izzy. São quantos? Vão fazer dois, né? Dois. Três neste caso. Melhor três. Ah, merda. Falhou o som. Sai. Estou a rushar do meio. Estou a rushar o zero. Ele a mim nunca me mata o scope. Foda-se. Scope down. Scope down. Estavam atrás do A, não está? Mataram. Tem um ícone, é mais fácil. Quem é que era esse gajo? Era o outro scope. Não te lembras que é perdido para ele? Eu joguei. Ah, pá, estava ali. Mano. Vamos plantar. É fake, eu sei, fake. Ah, está outro atrás. Oh. Pois, eu sinto navio. Lá aí no meio, cover para esta equipa. Estás sozinho, Scope. Não passou o gajo por ti, meu. Explosives planted. Tens uma grande vaca. Estás a B4-3, cara. Estou a B4-3, se eu vou ganhar o round, cara. Foda-se mais enconados do caralho. Cadê a vossa tia? Bora lá. Vou rushar o zero. Estão todos para tentar matar o zero. Estes nada.
Esse não morre com a Skeleton. Mata-me. One on one. Caraca, tantas. Foda-se. Tanta flash, tanta merda. Estamos zero. Estou a ir. Oh, puxa, estou a ir. Estão dois. Tá outro. Ei, é sério, eu sabia. Estava à espera que ele aparecesse. Apareceu logo a disparar. Pois, não sei. Ah, bem. Deve estar a ver o último. Baixa CS. À direita ou à esquerda? À esquerda. Easy, está tudo barricado. E tu? À direita. Está lá em baixo ainda. Xé, sou bem-me da capa este 100. Acertou os tiros todos. Uma capa, um assalto, desculpa, Rita. Foi sem querer. Vais passar para a B logo. Ei, que bloco. Vai dar. Ei, tanta noite. Eu não sei se está algum gajo na. A sério? Ai, já sabia. Está a quarta em cima, há 6 escadas. Tem a capa já. Está lá atrás, cuidado, estão a furar ele. Eu sei, claro. Lá atrás, o gajo. E que eu ainda pergunto. Sai daí, filho. E que eu ainda pergunto, o que é que me está a assustar? Ai, caralho, vai tudo dar. Vem agora. Vai lá para fora. Está um lá, um lá down. Aqui fora. Está outro. Ah, pá. Explosives. Olha, apontaram. Bem, apontaram o V, é sério. Está lá, né? Também não ouvi, meu. CS em cima, o sniper, à esquerda. À esquerda. E onde é que está o outro? Alguém sabe? Top down. Passa bem. Vai, eu vejo a passagem. Eu vejo a passagem. Vai, tira. Falou para o mapa. É, o deles, eles ainda não disseram. Explosives defused.